rolando tráfico de armas ali. Ô, droga, é o Spider-Man. Contra a proposta. Será que é um... Até parece, não entendo nada de carro. Eu só não sei o que tem demais. Você sabe que eu não gosto desse tipo. Claro. Aquele cara quase acertou alguém. Eu tenho que fazer alguma coisa. É o Spider-Man! Dirige rápido! Furaram os sinais vermelhos, hein? Os caçadores estão bloqueando a rua. Joga a teia agora, Aranha! Esqueci que tinha outra coisa pra fazer. Cultistas tentando marcar alguém. Traidora! Você falou da gente... Desculpa aí! Foi o calor do momento! Estão querendo matar! Você devia ter confiado na chama! Abaixa! Abaixa! Come on.
onde vieram esses simbiontes? Enquanto. Esses cultistas não têm medo de nada mesmo. A profecia diz que não vão vencer, demônio! A chama não desce! Quero ver vocês queimando! Beleza, bora acabar com isso aqui! Calma, vou te levar para a ambulância bem rápido. Valeu mesmo. Muito obrigado. Prontinho. Agora você tá em boas mãos. Você é incrível, Spider-Man. Obrigado. Eu corri antes que a chefa deixe o protetor tomando café. Alguma coisa para essa menina.